Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo. Ao contrário do que é meu costume, não vou falar na totalidade deste vídeo. Vou deixar que as figuras desta coleção falem por si. Deixem-me só levantar um bocadinho o véu e dizer que elas são de uma das franchises que eu mais gosto da história do cinema de todos os tempos e uma que durante algum tempo me quase, quase, quase levou a tirar o curso de história, mas depois isso acabou por não se verificar. Espero que gostem. Vamos a isto. Thank you.
Ha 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 ha!